Olá pessoal, estou fazendo um teste aqui, uma animação que eu produzi no Flash e vou tentar exportá-la, transformando-a num AVI e colocando uma trilha sonora com música e efeitos especiais. A animação vai ser essa. Certo? Nesse momento eu não quis pôr o som dentro desse programa, porque não tem muita gente que não tem esse programa e ele parou de ser utilizado. Muito bem, eu vou usar outro programa, que é o mais comum, que é o Movie Maker. Vocês vão conhecer. O que eu preciso fazer? Desse programa eu vou exportar o filme. Nesse filme eu vou chamar de Diana.avi. Na verdade eu vou dar outro nome. A Diana é a Artemis, a deusa caçadora. A resolução vai ser de 854 por 480, porque é a resolução que funciona bem nos celulares. Feita a animação, observa o processo. Em alguns computadores demora mais, outros demora menos, mas na maioria dos casos é bem rapidinho. Finalizou, e aí eu preciso simplesmente terminei, salvo o arquivo aqui e vou abrir o Movie Maker. Eu vejo onde eu salvei antes e vou procurar a animação, certo? Não é essa daqui. Eu coloquei nos documentos 3D, observa, ó, é Artemis. Tinha a Diana, que é parecida, mas está em outra resolução. Artemis. Abri. Tá bom? Está aqui. Vamos testar? Certo? Ela lança 3 vezes a flecha e fica empunhando a quarta flecha num ponto lá. O que nós queremos fazer? Colocar uma música, não é? Então, o que eu preciso? Eu vou adicionar, inicialmente eu vou adicionar uma música, venho nesse ponto, adicionar música, e ele vai me levar a um diretório que eu tenho que procurar músicas, certo? Eu vou escolher essa primeira aqui, que é um fundo de floresta e pássaros, e se vocês não tiverem música ainda, vocês devem estar pesquisando, procurando e ver algum tipo de música que abre no Movie Maker. Ele abre Waves, né? Com certeza, né? E abre também MP3, tá? Todos esses formatos de áudio, tá? A maioria que os celulares produzem. Muito bem. Peguei a primeira, coloquei. Simplesmente assim. Dá para vocês ouvirem, certo? É assim que vai ficar o fundo de floresta e pássaros. E só que tá faltando agora a flecha. Como é que eu coloco uma segunda música? Se eu pedir para adicionar música, ele vai adicionar na frente, né? E não dentro. Então, o que é a grande sacada? Um segundo som, ele poderia vir aqui na narração. Mas eu vou fazer um som gravando com o microfone? Não. Ele abre, olha, essa caixinha com esse triangulinho, ele abre essa possibilidade de adicionar um som. Então, quando eu pedir para abrir, ele vai no mesmo subdiretório que eu já coloquei aqui um sonzinho de vento, e ele é um sonzinho de efeito, bem curtinho, tá? E vou abrir ó, o que aconteceu? Ele abriu neste ponto, mas eu quero que ele corra para cá, então eu venho nas ferramentas de narração, tá? Ele está começando aos 6 segundos e 56 centésimos. Se eu colocar aqui 1,63
3, eu já testei isso antes, e segundos, ele vai nesse ponto aqui. E observa, se eu voltar um pouquinho quadro a quadro aqui, aonde que vai estar começando, né? Ela está com a flecha aqui, depois ela vai para frente. Nesse momento, ela solta a flecha. É o momento que começou o 1,63, que começou o som. Então, vai casar certinho. Querem ouvir? Vocês perceberam que a primeira flecha que ela soltou fez um barulhinho? A segunda e a terceira não? Então, por quê? Por que será? Porque eu não coloquei o som. Olha lá. Neste ponto, 3,30 é o momento que ela está com a flecha praticamente aqui no ar. Deixa eu voltar um pouco. Ó, esse momento aqui, 3,20, voltou demais, observe. Ele tem um delay ali. 3,30, eu posso pedir para colocar outro som de narração. Eu posso escolher esses 3 aqui, são sons de flecha diferentes, tá? Mas eu vou deixar, eu vou escolher essa para ver uma diferente. Olha lá, tem um som maior. E vou testar. Olha, talvez ela tenha jogado com mais força. E ainda falta a última flecha. Vamos ver mais ou menos por aqui. E andar. Isso, ó. Ela está se preparando, soltou. Ó, 4,97. Então, é mais fácil vir no ponto e pedir para adicionar um som. Caso precise mover, eu vou ensinar vocês a mover o som, caso ele não esteja no tom certinho. Esse último barulho é um barulhinho assim como se ela tivesse acertado a flecha em algum lugar. Então, eu marquei aqui e vou testar também. Vamos ouvir então? Finalizou, é só isso, já acabou. Agora eu só vou mostrar os detalhes. Viram? Aparece o som e parece que está acertando em algum lugar. Então, finalizado isso, vocês têm que vir aqui para escolher uma resolução que vocês queiram. Eu gosto dessa resolução aqui para celular simples e grande. E dou um OK. E vou salvar o filme com o nome ali de Artemis, que eu dei antes. Artemis. Enter. Ele vai produzir a animação junto com o som, com o áudio. Tá legal? Terminou. Depois eu reproduzo essa animação para vocês, mas antes eu queria mostrar uma coisinha. Vamos ver se está bem certinho na... Ó, de repente, essa daqui, ela usou muita força e não fez nenhum movimento diferente. Se a gente substituir essa, eu poderia remover. Olha lá, ele não alterou em nada, tá? Venho na flecha aqui, 3,30, era 3,30 mesmo. Venho e vou colocar, estou substituindo o som pelo mesmo aqui, mesmo som da primeira flecha. Então fica mais padronizado. Observe. Eu posso trocar. Isso. Tá bom? E aí, terminou, eu já salvo novamente. Vou pedir agora para salvar para o computador, para ver se tem alguma diferença. E vou dar o nome de Artemis 1.
A gente testa essas duas imagens. Agora eu abro a pasta, eu vou procurar lá, ó, Artemis 1 e Artemis. Então, eu peço para abrir neste programa, só esse daqui, e logo em seguida vai o Artemis 1. Vamos ver se vai ter uma grande diferença. Artemis 1, para Artemis. Basicamente a diferença é no som. Agora fica a critério de vocês. Se o som vocês querem com uma flecha fraquinha, uma flecha forte e a flecha acertando. Tudo bem? Olha, vamos ver com quantos mega ele ficou. 1.92 mega, uma coisa muito pequenininha. E esse segundo, 880K. Então, para celular, ele fica menor do que para computador, tá? A qualidade cai muito pouco, eu não consegui ver a diferença, tá? Mas, de preferência, se vocês querem fazer um trabalho profissional, quanto mais qualidade, melhor. Então, procurem ver o que é melhor para vocês, tá bom? É isso.